Oi, gente, tudo bom com vocês? Aqui é a Isa e hoje mais um ano tentando pegar a insígnia sorte dos irlandeses na caixa misteriosa aqui dentro da Viking Life. Eu jogo a Viking, gente, há uns 4 anos e eu acho que há 4 anos eu gravo este mesmo vídeo neste mesmo canal tentando pegar essa insígnia. Vamos ver se esse ano eu tenho um pouco de sorte, porque nos anos anteriores eu gastei muitos avacoins tentando pegar essa insígnia e nunca consegui. Antes da gente começar esse vídeo, então, já vai deixando sua curtida aí embaixo. Se é novo no canal, aproveita para se inscrever e não esquece de ativar o sininho para não perder nenhum envio. Se vocês entrarem aqui no canal, vocês vão ver que tem vídeo meu todo ano tentando pegar essa insígnia. E teve ano assim que eu gastei, sei lá, 20 mil avacoins para tentar pegar essa insígnia e não deu certo. Agora, com os preços dos avacoins, realmente não temos 20 mil avacoins para gastar. Temos 3.629 e eu não tô usando esses avacoins para nada, porque a gente vai aqui na loja, tá tudo em crowns, então eu decidi gravar esse vídeo, mesmo que eu esteja com poucos avacoins para tentar pegar essa insígnia, porque eu não tô usando meu dinheiro aqui dentro do jogo realmente para nada. Bora começar então e ver se eu vou ter sorte ou não de pegar essa insígnia. Se eu não pegar, né? Pelo menos eu espero ter sorte aí de pegar alguma coisa legal. Maris, bora começar aqui então. Eu não sei exatamente quantos avacoins dá, 3.500 aqui, quantas caixas, na verdade, eu consigo comprar com esse dinheiro. Espero que dê pra pegar uma quantidade legal aí. Eu acho que são 20 caixas a cada 1.000 avacoins, então vai dar umas 60 e alguma coisa. Vamos tentar aqui pegar bem rapidinho mesmo. E assim, se eu ver que não tá dando muito certo, eu não sei se eu vou gastar meu dinheiro inteiro, não, gente. Talvez eu desista aí no meio do processo. Como vocês podem perceber, já não tá dando tão certo assim quanto eu gostaria, porque não veio nada, a não ser gemas. Agora vieram 10 avacoins, só porque eu reclamei. Infelizmente, a caixa misteriosa não está a 25 avacoins. Eu ia ser uma pessoa bem feliz se ela tivesse a 25 avacoins, porque aí ia dar pra gastar mais. E uma coisa que eu já pensei aqui em falar é sobre as gemas, né? Porque agora não usa mais pra nada mesmo no café, tá? Bagunça. E, enfim, tô ganhando aí um monte de diamante, né? Ó, ganhei um pandeiro clássico masculino, foi o primeiro item aí que eu ganhei de verdade. Gente, eu lembro o surto que é quando a Caixa Misteriosa tava 25 avacoins naqueles eventos que tiveram vários anos retrasados, assim. Que era tipo com asa na caixa misteriosa. Teve aquela casa de 100 mil avacoins na caixa misteriosa também. Eu não sei se vocês lembram dessa época que eles estavam tacando um monte de coisa muito louca na caixa. Então era conjunto de animação, era asa, era casa cara, era um monte de coisa muito cara. E tudo na caixa misteriosa. Foi uma época também aí do canal que eu gravei muito vídeo abrindo caixa, porque realmente foi assim um negócio babadeiro, sabe? Com muita novidade na caixa. Esse ano aqui o evento tá igual, né? O da sorte dos irlandeses, pelo que eu vi. Igual, assim, de todos os anos padrãozão. Pelo menos a caixa misteriosa não subiu de preço, né? Se a gente for considerar a loja, que agora tá tudo por crowns e as coisas de avacoins, elas estão bem mais caras. Me surpreende a caixa misteriosa não ter subido de preço. Se eu não me engano, né, quando eu comecei a jogar mais ou menos assim, a caixa misteriosa era 100 avacoins. Eu acho que era 100 avacoins. Aí desceram para 50 e de vez em quando faziam promoção dela a 25 avacoins, o que é muito bom também. Pelo que eu vi, é que ainda algumas coisas não mudam. O bug que tá, a abertura das caixas misteriosas ainda existe. Eu tive que fazer um corte nesse vídeo aqui, porque eu tava abrindo caixa com vocês, normal, né? E aí simplesmente travou. Eu fiquei uns 5 minutos olhando aqui pra tela do meu celular pra ver se ia abrir a caixa que eu comprei, mas não. Então talvez a gente tenha que abrir um pouquinho mais devagar, não sei. Sair, voltar, porque o bug de abrir as caixas ainda continua. Eu lembro que isso na época que eu comprava vacões, tinha evento da caixa misteriosa. Eu queria abrir muita caixa de uma vez, era uma coisa que me irritava muito, porque não dava continuidade no vídeo e aí ficava travado do jeito que tá agora. E aí eu nunca sei se vai demorar 20 horas para abrir ou se vai abrir. Eu tô falando aqui com vocês e já travou de novo. Então aí eu não sei se eu fecho meu jogo, entendeu? Se eu deixo aqui, espero e fico esperando um monte, porque sempre é uma surpresa realmente. Que mal deu para começar a abrir as caixas e já travou tudo de novo. A gente, sinceramente, é muito chato e eu não estou com muita paciência para ficar abrindo coisa que tá bugada. Eu tive que fechar o jogo de novo
Pra continuar abrindo caixa, como vocês podem perceber aqui nas mensagens, né, na parte presente, eu só consegui abrir 24 caixas até agora. E eu já tive que fechar meu jogo duas vezes. Então, assim, realmente uma coisa um tanto quanto estressante. É, uma coisa também que eu gostaria de falar, que não tem nada a ver com isso que eu tô falando, que eu sempre falo nos vídeos das caixas misteriosas, embora faça bastante tempo que eu não grave vídeo abrindo caixa, é que a chance de você ganhar uma coisa na caixa grátis ou na caixa paga é a mesma, tá, galera? É exatamente a mesma. A diferença é, na caixa grátis você vai ter um vídeo pra ver. Então você vai demorar aí 30, às vezes mais segundos, mas geralmente 30 segundos entre cada caixa pra você conseguir abrir. Na caixa comprada, você vai abrindo uma atrás da outra. Não tanto uma atrás da outra, porque como vocês podem ver aqui, travou de novo meu jogo. E não tá abrindo caixa porcaria nenhuma. E eu vou ter que fechar a vaquinha e abrir de novo pra continuar esse vídeo com vocês. Mas a chance realmente é a mesma. E é com coisas assim que eu fico pensando que tem algumas coisas que não mudam nunca, né? O jogo mudou pra caramba. A loja do Avaquim mudou pra caramba. Tudo mudou pra caramba. E o bug da caixa misteriosa continua. Eu fechei meu jogo, abri de novo. Acabei de clicar aqui em comprar outra caixa. E simplesmente travou tudo de novo, como vocês podem perceber. Não tá abrindo, é capaz ela ficar girando aqui um monte. E assim, como que eu vou gravar o vídeo se a caixa misteriosa não abre? Como que eu vou gastar meu dinheirinho aqui pra tentar conseguir a sorte dos irlandeses se eu não consigo abrir caixa misteriosa? Eu tô achando que isso aqui não é sorte dos irlandeses nada, gente. Eu tô achando que isso aqui é azar dos irlandeses, porque, ó, tô aqui falando com vocês e simplesmente travou o negócio de novo. Vamos lá pra quarta vez, fechando a vaquinha e abrindo de novo pra tentar abrir caixa misteriosa. Gente, juro, abri 28 caixas e tive que fechar meu jogo 4 vezes. É a última vez que eu vou tentar abrir caixa aqui. Não vou ficar me estressando com isso. Se o Avaquim não quer que eu gaste avacoins na caixa, beleza, respeito super. Consegui abrir uma, ó, vou esperar mais um pouco pra clicar. Não vou clicar tão direto, porque parece que é isso que tá fazendo travar. Vou até fechar aqui um pouco, dar uma girada na minha avatar. Abrir de novo. Mas se bugar, gente, a partir dessa vez que bugar, eu realmente não vou mais abrir caixa, porque eu desisto, não tenho paciência pra isso. Não tenho paciência pra ficar a caixa, ver aqui girando, entendeu? E aí tem que ficar abrindo e fechando o jogo, porque o jogo demora um monte pra carregar. O jogo tá pesado, tá com 200 milhões de gigas, eu sei que isso tá acontecendo com o celular de um monte de gente, aqui parece realmente que já parou de funcionar tudo de novo e não vou conseguir abrir mais nada, né? Que a caixa aqui tá girando, não abre. E aí vocês falam, Isa, tenha um pouco de paciência. É que eu corto o vídeo, né, gente? Porque de todas as vezes que tá travando, eu tento ficar uns minutos aqui, sabe, olhando a caixa, mas não vai. Então, assim, pra que eu vou ficar olhando a caixa girar e vocês olhando aí da casa de vocês a caixa girar se não funciona, né? Então vamos deixar isso aqui pra lá. Bom, gente, esse aqui foi o vídeo, então nem vou pedir like de vocês, porque esse vídeo foi uma catástrofe. Mas é bom, né, às vezes, pra reclamar um pouco, porque o jogo tá com as coisas tão caras e com os pacotes de avacões custando mais de 100 reais, e que a gente vai abrir caixa misteriosa e não consegue participar do evento aqui com a sorte dos irlandeses, porque não consegue abrir caixa. Então é bom, às vezes, reclamar um pouco pra ver se consertam isso, né, porque isso tá faz muito tempo aqui dentro do jogo. Enfim, gente, é isso. Se você tem insígnia sorte dos irlandeses, comenta aí embaixo pra mim, porque esse é meu quarto ano seguido tentando pegar essa insígnia. E é o quarto ano que eu vou ficar sem ela. No que vem a gente vê se eu ainda estiver jogando. A gente tenta pegar ela de novo, porque realmente não estou com paciência para bugs da caixa misteriosa. A única coisa que eu ganhei, né, nos presentes que vocês viram foi um pandeiro masculino, que não vai, não vou saber achar aqui. O resto foi tudo gemas e avacões mesmo, só ganhei um item, pandeiro clássico. Queria ter ganhado, às vezes, aquele passarinho verde ou fundo, né? Mas não tá realmente funcionando ali o vídeo. Não tô conseguindo gravar direito. Toda hora tô travando essas caixas. E, enfim, né? Não tem porque eu ficar aqui tentando abrir um negócio que realmente não tá funcionando. Bom, meus queridos, vou encerrando mais esse vídeo por aqui. Um beijão, adoro vocês e até o próximo.